Que Fecha! Nem tentes. Aliás, podes gritar, vai, grita! Aqui ninguém vai te ouvir. Essas paredes foram feitas para não sair nenhum som. Cada vez que mentires, vais apanhar 10 mil votos em cada 2 segundos. Eu preciso descobrir a verdade. E se me disseres a verdade, ainda poderias ter algumas horas de vida. O que é que eu fiz? Onde é que está a minha filha? O que é que você fez com ela? Não fiz nada. Te refrescou a memória? Mas eu não fiz nada. Onde é que ela está? O meu namorado provavelmente é que sabe. Explica bem isso. Como assim tua namorada é que sabe onde ela está? E como é que você conheceu ela? Suas filhas. Ai, me deixe aqui. Aguente mais um pouco, Senet, por favor, eu imploro. Liberte uma só de nós. Qual das duas? A Senna. Não, a Melissa. Haverá mesmo um fim para tanto sofrimento. Liberte as minhas filhas. Sou eu quem você quer. Eu estou aqui. Solte as duas. Você vai matar o seu pai. O quê? Vamos, atire. A força do destino. Grande final, terça, na Zap Novelas. Tem que combinar se encontrar. Com que interesse? Eu só quis conhecer ela. Eu encontrei o nome dela no Facebook. Só querias mesmo amizade. As tuas amizades não chegam? Mas tens a certeza que só querias mesmo amizade? És lésbica. Eu sou lésbica, só queria mesmo conhecer ela para amizade.
Para te refrescar a memória, eu vi toda a conversa que vocês tiveram. Eu só quero saber onde é que ela está. O que é que fizeram com ela? Sempre que mentires, vais levar um choque. É melhor pensar bem antes de mentires. Eu vou tentar tudo. Eu vou dizer mesmo tudo. Explica-me com todo detalhe. Se te armas é mentirosa, vais ver. Ouvindo, não conta mais, por favor. Não aguento mais. Isso tá me sufocando. O que se passa, Mario? Arrumaste o quarto por quê? Os clientes hoje não passaram? Ninguém passou. Estás a falar com quem? Esqueceste que amanhã é o meu dia de aniversário. Vou dar uma sentada à noite. Conheci uma miúda atrevida aqui. Quer vir à minha festa de aniversário? Convida ela. Ela vive com quem? Ela vive com a mãe. Mas está de viagem. Por quê? Convida todas as suas amigas. A bebida será por minha conta. Convida todas que quiseres. Filha. Papá? Já estou de saída. Sim. É, volto tarde, juízo, é? Está bem, papá. Eu também vou sair. Vou à festa de uma nova amiga. Tá bom. Ok. Se precisar de algum dinheiro, por cima da banca do meu quarto tem. Está bem, papá. Obrigada. Ok. Tchau. Beijinho. Sim, papá. Wow.
biquíni. Tem muita vibe com swing no feeling. Velocidade no game, tua mili. Bate nas cachorras, tô aquele, aquele cocata. Mata um, mata dois, um te mata. Sou uma preta com uma vida mulata. Tua patrulha nunca me apanhou a pata. Tantos brutos são atrás, tantos brutos são atrás. Tá domina. Lirem é sempre facilitar. Um pedaço na tabela da minga que tava me levaja tipo cubinga. Me encosta na parede tipo é da ginga. Se o burro é de uma lanche, chega em cabine. Isso é uma mini de atiquini. Que dois querem se tirar skimini. Uma delas que me dá o biquíni. Trabalhei com medo no piquenique. Não queria, fui obrigado, eu juro. Vou ter que matar esse beat com duro. Aqui não tá mais espaço nem furo. Flow tá bem doce, deve tá maduro. Che, vou virar beat. Che, não aguento o beat. Che, puto não insiste e teu no beat espalho o kit. Huawei. Tá domina. Lirem é sempre facilitar. Vacilo.
que é que aconteceu depois? Depois, o Mário me disse para eu ir dormir na minha família, que não tinha lugar para todo mundo, os amigos dele iam dormir lá. E eu fui embora e só voltei no dia seguinte. Você não voltaste a ver a Dona Ivânia? Tem certeza? Eu disse toda a verdade. Eu não sei o que aconteceu com ela, é verdade. Deixa no escuro, por favor. Você pode deixar refletidos. Vai saber as perguntas e as respostas. Não, por favor. Poder das armas. Apanhei-te na rua, dei-te tudo, ainda tens a coragem de me roubar. Eu vou pagar. Só foi um imprevisto. Eu sei que vais pagar, até porque eu não duvido das suas palavras. Sabes? A próxima semana eu trago o dobro. Eu já tento falar a dobro. Tens noção do quanto me deves? Por favor, cobra. Não faz isso comigo. Pois é, porque eu vou dar os meus olhos. Ando um pirralho que eu acho que nem quero me passar a perna. Vou arranjar outras gajas para trabalhar para ti, pô. Eu pago o dobro do dinheiro. Tens até sexta-feira para me trazeres o dinheiro. Senão, eu vou começar na tua família, começar na tua mãe, na tua namorada, e por último,
mesmo. Isso você pode ter a certeza. Tá gostoso, né? Eu farei tudo o que puder, Cobra. Agora eu quero um triplo. Na sexta-feira eu passo aqui para pegar. Já podemos continuar a nossa conversa. Eu já disse tudo o que sabia. Por favor, me deixe ir embora. Não terminamos. Não disseste o que é que se passou, nem onde está a minha filha. Quando eu voltei, ela já não estava lá. Eu tenho muita fome. Por favor, me dê de comer. Tá bom. Vou ter que deixar algo para comer. Mas depois tens que me contar tudo. Tintim por tintim o que se passou. Sim, eu vou dizer tudo o que sei. Mas o meu namorado é que sabe o resto do que aconteceu. Ok, vamos ver isso.
Bom, já comeu, está satisfeita. Agora já podes me contar o que, é que aconteceu em seguida. Eu não sei de mais nada. Eu voltei lá no dia seguinte. Encontrei a cama cheia de sangue. O Mário mandou-me mudar os lençóis. Infelizmente não tive um bom dia. Tive algumas chatices com os clientes. Mas está tudo sob controle. O papai precisa de descanso. Andas muito estressado. Mas é que precisa de te livrar das redes sociais. Ah, também já vais começar. O papai precisa de uma esposa. Papá, por que o papai não volta com a mamãe? Sim, queres continuar assim sozinho? Me explica ainda, como é que o papai faz para cozinhar? Olha, felizmente o teu pai, quando era mais jovem, foi militar. Então, eu consigo me virar muito bem sozinho. Tomás, é que devias dizer à tua mãe para arranjar um outro marido, pá. Já me basta muito estresse na minha vida. Mas chega tu, os meus clientes, né? Papá, você tem estresse. Eu tô a filha mesmo. Tu nunca fazes o que eu digo. O que é que eu fiz, papá? Por exemplo, tu passas o tempo todo ao telemóvel, ao invés de estudar. O papá não estava comigo. Como é que o papá sabe que eu passo o tempo todo ao telemóvel? A impressão do papá, eu reviso mesmo. Sabe de tudo. Diz lá, como é que está a tua mãe? Fica mais aqui quanto tempo? Quando é que vais para a tua mãe? Papai, já estás perto de mim? Claro que não. Eu fico aqui o fim de semana toda. O papai vai me suportar. Gosto da tua companhia. Tu fazes bem o meu coração. Eu só disse isso porque na sexta-feira à noite você vai ficar aqui sozinho. Já sou crescida, papá. Eu fico sempre sozinha quando a mamãe sai. Vamos saber. Era só pra saber. E como é que vão as aulas? As aulas estão a correr bem. Também já fiz amizade nova lá. Eu acho que na sexta-feira irei ao aniversário de uma amiga nova. Já estás a namorar, filho? Quem é o gajo? Ei, papá, não namoro. Papá, não me olha assim. Ei. Eu não namoro. Não quero ter essa conversa com o papai. Nem queres ter essa conversa com quem? Eu sou teu pai, te conheço melhor do que ninguém. Assim só queres falar pra tua mãe. Eu nem converso com a mamãe, papá. Ela nem se interessa com o que eu faço, eles que fazem. Também, além disso, não pense em namorar agora. Só um dia quando terminar os estudos, papá. Tá bom. Pra guardar o teu pai, tem que saber, sabe? Uma questão de segurança. Fica descansado, papai. Quando um dia tiver namorado, tu serás o primeiro a saber.
Espero que assim seja. Espero que assim seja. É bom que seja. Bom que seja. Vocês mataram a minha filha! Vocês mataram a minha filha! Mataram a minha filha! Vai, diz! O que fizeram com ela? Onde está o corpo dela? Acorda! Quem falou e quem é o cobra? Cobra. Estás a querer me dizer que a minha filha então estava instalada no cobra? Que é o chefe da escumalha? Sim. Então, sim, moço, hoje o movimento está calmo. Recolheste o combo de ontem? Não, moço. Os rapazes não acabaram toda a mercadoria. Tens que terminar as vendas. Amanhã teremos novos produtos. Quem fornece os putos do quilão? Não sei, moço. Investir. Dá com o dinheiro, moço.
Já estás aí? Explica lá bem isso. Se me mentires, eu acabo contigo de uma vez. Não estou a mentir. Eu ouvi o Mário falar que levaria uma outra jovem para trabalhar para o cobre. Onde é que esse cobre vive? Eu não sei onde é que o cobre vive. Sou uma rexa. Onde é que teu namorado vive? Onde é que ele vive, pá, porra, pá? Oh. Tô a perder a paciência contigo. Estás a gozar ou quê? Ou queres que eu te refresque a memória agora? Mas vive num dos prédios da manhã. Onde é que está o teu telefone? Deixa eu ver aqui. Qual é o nome dele do WhatsApp? Qual é o Facebook dele? O nome é Mar, ele não tem Facebook. Qual é o código do teu telefone? Qual é o código, papá? Porra, pá! É melhor não escreveres nada para ele, ele vai desconfiar. Eu não quero saber. Diz o código. Fala o código, porra, pá! O código é 0 0 0 0. Quê? 4 vezes o 0. Porra! Onde é esse número de código, pá? Isso é muita brincadeira, pá. Isso não é normal de estar próprio povo. Minhas famílias não me ligam. Por favor, me deixe ir embora. Não vou dizer nada a ninguém. Quando minha filha aparecer, eu libero. Não sei onde ela está, por favor. Deixa-me. Leva-me até o Mário, que é o meu namorado. Ele tem que me levar até o corpo. Onde é que tens as fotos do teu namorado aqui? Na conversa com a Joel. Eu enviei para te tomar o pé. Explica de onde é que fica a casa do Mário, jovem. Diz lá, pá, onde é que vive o teu namorado? Em que rua? Já posso te levar até lá. Estás a me levar numa armadilha. Se der mal, você vai pagar. Relaxa-se. Ela fica estressada. Eu estou em posição de vantagem. Não brinca comigo. Deixa eu me dar um pouco de whisky. Que
Anticlericais. O que vai acontecer com a igreja aqui em Portugal, Padre João? Com todos esses comunistas? Não sei, não sei. Então só nos resta orar, né? Agora diga, minha irmã, como é que está Maria Vitória? Muito bem. O senhor José Augusto já sabe que ela deu à luz uma menina? Não, é. Padre, eu preciso ir à casa do pai fazer xixi. Ainda está muito abalado. Ok, espera mais um pouco. Eu escrevo bem já aqui na tua sala. Também posso fazer cocô? Tá bom, vamos. Alô? Alô, sim, Vânio. Vânio, já foste à polícia? Boa tarde, Luzi. Boa tarde. Olha, a polícia ainda não tem nenhuma pista. Disseram-me que estão a investigar. Estão a verificar as câmaras de segurança nas ruas. Não conseguiste cuidar da tua filha. Nem da mulher conseguiste cuidar. Como serias capaz de cuidar da tua filha? Burra fui eu. Passar a ficar contigo nos finais de semana. Calma, Luzia. As coisas não podem ser resolvidas assim. Vamos encontrá-la. Ela também está desaparecida de sexta-feira. Deve estar numa amiga, ok? Vânio, eu já liguei em todas as amigas dela. Nenhuma delas viu ela desde quinta-feira. Ela disse-me que é o encontro de uma amiga. Ela aqui no condomínio não tem amiga. Tu sabes que eu sou novo aqui nesse condomínio. Calma, Luzia, não chores. Não chores. Vai se resolver, tá? Vai se resolver. Vamos encontrar nossa filha.
Ela deve estar bem. Garanto-te. Olha, eu recebi uma SMS da polícia. Pediram para eu ir lá até nas instalações dele aí na Belas. Vamos ter novidades, tá? Fica calmo. Procura ela. Ela não tem a de sair de casa sem avisar. Tá bom, tá bom. Vais pagar. Perdão, mas... Nunca mais volto a fazer isso, sua vagabunda. Caso contrário, vai fazer o quê? Se me der por contágio, vai me excitar. Vai refrescar a memória. Minha memória já está bem fresca. Vai, faz. Se me fizeres é porque tens atração por mim. Não sinto atração pelos vagabundos nem por bandidos. Não foi o que eu senti na casa de banho. O que é que eu vi na casa de banho? Não houve nada. Tenho a certeza que gostaste do que viste. Olha, não brinca comigo. Eu não estou interessado nem um bocadinho em ti. Abre. Tem uma solução para ti. Então abre, pô. Abre tu. Ou não quer saber da solução? Vai neste bolso. Neste não. Do outro. Isso é a chave de emergência da casa do Mário.
temos uma solução. Como é que eu faço para chegar? Como é que eu vou dar conta da casa do meu? É simples. O meu telemóvel tem um GPS ligado à casa do meu. Tu vais para o meu telemóvel e ele vai te direcionar rapidinho para dentro. Se tiver meus amigos dele. Não gosta. O Mário gosta de ficar sozinho porque desde que roubaram o dinheiro, a única pessoa que dorme com ele sou eu. Vale a pena fazer besteira. Não vale a pena. Ainda não percebeste que eu estou pouco me lixando com o Mário? De pé para a mão, deixaste de se interessar por Mário. O que se passou? Mário não me respeita. Parece medo, né? Estás a fazer o que essa hora acordada? O momento que eu saia da minha vida vai ser. Poxa! Linda! É linda! Viste? Já não tenho as fotos. Vou pedir outra. Toma cuidado, senão eu não faz. Bom, cala a boca. Olha aqui. A vida é boa. Não sei que gostas. Não deixe essa passar. Muito tempo que não me trazes ninguém. Quero ela. Você nem me conhece, visto as nossas conversas. Como é que eu vou fazer para ela chegar aqui? Mas como tens feito? Se não me trazer ela, vais embora da minha casa. Tu me tremo. Continua a falar com ela. Diz-te para acontecer da última vez. Cala a boca. Não voltes a falar mais disso. Da próxima vez que me recordares, vou te matar de sol e vais para a rua. Depois não diz que sou mal. Quando estou a falar contigo, me responde. Eu vou falar com ela. Não é só falar com ela. É ela vir aqui. Tá bem. Eu faço tudo para lhe agradar, tudo. Mas ele nunca está satisfeito. Não me respeita. Trata-me como lixo. Um homem que deixa a namorada dele ser abusada por outros homens. Essa situação me fez perceber que eu valho muito mais do que isso. Muita desculpa, Mário.
acredito na tua situação. Eu pensava que a vida não valia nada. Mas hoje eu percebo que a vida é preciosa. Tu ainda me trataste melhor do que ele. Te tratei nada, pai. Eu ia te matando. Mas eu tenho culpa. O padre é mesmo mãe. Tu percebes? Eu sou culpada pela tua filha ter ido ao meu aniversário. Mas tu não sabias que eles prepararam para ela desde o nascente? Foste induzida a erro também, pá. Mas participei, sou cúmplice. Ela é inocente. Se não fosse eu, ela não tinha ido ao meu aniversário. Eu te convidei. Compactuar com os horrores que o Mário faz. Não, foste induzida a erros. Não sabias o que iam fazer a minha filha. Também sou culpada porque eu podia muito bem fugir e distante dessas coisas. Não diz isso. Vou já resolver isso. Thank you.
Coloca o seu GPS. Vamos já resolver isso. Ponto. Se eu chegar, eu vou estar aqui. Tá. Estás livre? Podes ir andando. Livre, vão. Eu não tenho onde ir. Queres-me ficar aqui? Tá, mas então a qualquer momento quiseres ir embora, podes ir, tá bem? Tá bom. É, eu vou ficar à tua espera. Será que eu posso ir contigo? Não, não faça isso. Está fora de questão. Pode ser muito perigoso para ti. Mas eu conheço bem o Mário. Não quero escapar contigo. Não. Mas eu vou ficar aqui. Só quando chegares à casa dele, ouve o barulho. Porque ele tem um hábito antes de dormir. Ele coloca uma playlist a tocar antes de dormir. E a playlist é curta. Só toca durante uma hora. Depois que termina a playlist, ele volta a colocar. Ou seja, quando chegares lá, tens que ter muita atenção ao barulho que vais ouvir. Enquanto a playlist estiver a tocar, ele deve estar a dormir. Sim. Se não estiver a tocar, ou está acordado, ou está a dormir. Sim. Por isso tens de ter cuidado de ouvir o barulho, sentir cheiro de cigarro, porque ele sempre antes de dormir, todas as noites, ele fuma o cigarro. E ao acordar também. Por isso tens de ficar muito atento. Obrigado. Cuidado. Não quero que te magoes. Calma, eu posso te acompanhar. Deixa-me ir contigo. Tem certeza que eu posso te acompanhar e entrar? Tem certeza? Sim. Agora faz o seguinte, faz o quarto da Ludvânia, deve ter lá a roupa que precisa. Então, fica aqui à tua espera, vai lá rápido. Então. Mas quando chegarmos lá e eu descobrir a casa do cobra, tu vais para a tua vida. Eu não tenho mim. Mas depois eu vou voltar para aqui, para a tua casa. Tá bom, tá bom. Boa noite. Onde está a Ludvânia? Vais para o caralho. Não me conheço nem a Ludvânia.
Concentra, concentra. Essa é tua filha. Então, mala. Vai ver o que eu vou te... Vai ver o que eu vou te fazer. Ouve bem. Cada pergunta não respondida, eu vou te fazer uma outra pergunta. E agora? Vais colaborar ou queres morrer de choque? Não vem mais, por favor. Queres o quê? Eu não conheço. Não conheço nem a Ludivânia. Nem a tua filha. Aqui tem muita gente. Eu não conheço todos que vêm aqui. Porra, aí não. Aí não. A minha filha é aquela jovem que você trouxe ou que você entregou ao povo. Aquela que a tua namorada Kim trouxe aqui. Aquela puta que te disse isso. Eu vou matar ela. Foi ela que trouxe a minha daqui. Eu não quero saber quem trouxe ela aqui. Eu quero saber onde é que a minha filha está. Tá ouvindo? Ela tem muitas amigas. Qual delas? No dia da festa ela ficou com muitas amigas. Onde é que está a minha filha? Onde está a minha filha? A tua filha está com cobra. De onde é que vive essa tal cobra? Como é que eu faço para recuperar minha filha? Pagas o preço a ele. Ou trocas com duas ou três jovens. Não faço tráfico de mulheres, estás a ouvir? Compre ela na mão do cobra. Eu posso te levar como cliente. Queres morrer por tua bolsa? Ou pretende sair daqui vivo? Se você não me matar, será o cobra a me matar. Vou te grelhar hoje.
Não te mexas. Eu atiro. Quem és? Não tens medo? Sabes quem eu sou? Eu não quero saber quem és. Onde está a minha filha? Quem é a sua filha? Cuidado com a arma, hein? Ainda podes te ferir. Não te mexas. Eu atiro. Eu atiro. Fica mesmo aí onde estás. Onde é que está a minha filha? No divano, não é? Não é de esquecer. Sobe logo desde o momento em que ela entra na festa. Eu disse ao Mário. É aquela. Ludvânia é pura e inocente. Sabes? O tipo dos clientes te procuram e pagam bem. Vou-te estrangular, sabes? Já perdi muito tempo contigo. Sabes? Com quem se meteste. Já perdi muito tempo consigo. Agora que acabaste com meus homens, desperdício. Eu vou acabar contigo. Como orientou, chefe? Como orientou? Como orientou? Ok, ok.
voltou. O que você está fazendo aqui? Diz pra ir embora, pá. Papá, o que, que ela está fazendo aqui? Calma, filha. Calma. Vou te explicar. Calma. Papá, o que, que ela está fazendo aqui? Calma, filha. Calma. Eu vou te explicar. Calma.
Com licença. Muito bem, muito bem. Muito. Calma! Tenha calma, filho. Tenha calma. O que você tá fazendo aqui? Mas eu disse que eu não tinha onde ir. Pode botar livro, pá. Pode ser bom. Mas eu não tinha onde. Papá, mas... Foi ela, papá. Foi ela quem me entregou o pão, filho. Calma. Foi ela, papá. Mas papá tem uma... Só... Larga isso. Larga isso. Papá, foi ela. Não, larga. Larga isso, filho. Larga isso. Foi ela, papá. Você, filha, calma, calma. Oh, me engano, oh, foi ela! Ai, calma! Ela é quem me entregou o corpo, papai! Calma, calma, calma. Foi ela! Calma, tenha calma. Filha, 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 ouve o teu pai, calma. Ouve, papai. Papai, foi ele! Eu sei, calma! Foi ela, calma, papai! Calma, espera, deixa que se resolve. Calma, tenha calma, filha. Não fui ela! Foi você, sim! Larga isso, larga isso, larga isso, larga isso! Papai, foi ela! Foi ela quem me levou na frente! Tá bom, papai, tem mais papai, foi ela! Ah.